desgraçado. Passa logo, seu mameluco. Presta atenção no retrovisor. Para! Sabe o que é freio? Mete primeiro e vem de novo. Vê se tu acerta dessa vez. Vem! Vambora, que eu não tenho o dia todo, seu... Um jumento mesmo, né, rapaz? Tu é burro! Tu não tá ouvindo, não? Tu é surdo! Tá bom, hein? Tá bom! Isso! Vem! Mete a raiva, vem! Vem logo! Aí, macho! Vocês vão botar esse negócio aí mesmo, vem da rua, é? Ai! Tá bom, jumento! Vem! Tá bom, hein? Tá bom! Faz essa aí! Hein, macho? Vocês vão armar isso aí na frente da casa mesmo, hein? Que liga o motor! Bora! Vocês vão botar esse negócio aí mesmo, na frente da casa? Isso! Não sei pra que eu te contratei, desgraçado. Desce do carro! Bora! Vamos descarregar aqui. Essa barraca vai ficar bem aqui, ó. Em frente da casa do Santinho. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo, hein? Tu tá dormindo, rapaz? Eu não acredito. Tá lindo o vestido dela, cheio de detalhezinho, rodadinho, sanguinho. Tá igualzinho o vestido da menina morta. Ai, ela fez com tanto zelo, com tanto capricho. Dá até vontade de chorar. Se eu tivesse menino, eu ia vestir ele de anjo. Não de preto, de urubu. De anjo celestial. Ah, que tem menino o quê? Essa história de anjo é muito passado. Eu prefiro o vestidinho assim. Cabelinho de cacho, vestidinho bem bonitinho. Menino não pode ter vestidinho. Aí tem que ser anjo. Tia. Aconteceu o primeiro milagre. Nem 8 é e o homem já está de pé. Ai, que cara mais lambida é essa? É muito samba, viu? Dormiu comigo hoje? Bom dia, né? Vou abrir a porta já, viu? Rogai por nós, pecadores divinos. Amém. Amém. Bem, Santinho. Te abençoe das graças.
Bom dia, menina morta. Abençoa, meu santinho. Acho mais que abençoada, minha tia. Estás agoniada, minha tia? Ficando lindo o manto, meu santo. Ah, mas ainda falta muita coisa. É, trabalho de uma vida inteira, né, meu santinho? Vem, Lúcia. Vem. Te abençoe. Canta. Como sempre nessa força percebo o mistério que está aqui. Como sempre na floresta. Tá errada essa música, Lúcia. Tá errada. Como sempre nesta força pra perceber. Tá errada! Vou fazer uma galinha do terreiro pro almoço. Posso, meu santo? Tem uma preta que eu não quero que mate. É um amor por as galinhas. Vou fazer na linha, viu, tia? Ah, vou fazer na linha, Lúcia. Vai arrumando esse balcão e bota o fogo pra pegar. Ó, não me acende esse fogo, hein? Tia, bote um pouco de alecrim na cana pra adoçar a boca. Que mania de acender fogo nesse calor, gente. Depois acende! Eu ia botar casa, meu filho. Pinga com cravo já tem, já. Com alecrim a boca doce, só fala a verdade. E essa perversão toda nesse fogão, já não falei? Não é roupa de cama, meu santo. Não é melhor fazer isso amanhã? Amanhã que tem a queimada. Já pra amanhã a confusão tá formada. Tia, pinga com cravo, já tem, já! Eu quero alecrim, meu Deus! Eu quero a verdade! Eu quero a verdade! Igual a mãe, nervoso que nem ela. Isso aí, forte. Tô querendo me mudar. Meteu o pé daqui, Diana. Pegar pra pilotar um barco de linha, descer e ficar vindo aqui só de vez em quando mesmo por causa da mãe. Nessa época da festa da menina, então nem se diga que eu ia estar longe daqui. Ia pra Manaus, pra São Gabriel, ia pra Bolívia, mas eu não ia estar aqui. Bora? Pra Manaus, Diana? Sônia. Bora pra Manaus? Sônia acordado. Eu queria uma vida sem isso aqui, Diana. Você tem que ficar indo lá todo ano no santo, agradecer aquele menino. Ele não é teu amigo. Tu não tá dando muita falta de crédito pra ele, não? Não é que eu não gosto do santo. Eu não gosto do pai dele, que é um pé de cachaça do cão safado. O negócio daquele lá é cachaça e mulher e aquela violinha dele. Cachaça. Ah,
Eu bebo, Diana, mas eu trabalho. Ah, não tô aqui, eu trabalho. Agora, aquele lá, eu nunca vi bater um prego numa barra de sabão. Vive jogado lá nas canoas, faz de conta que tá trabalhando e tá sempre nas costas do filho dele. Vive nas costas do filho. E antigamente vivia nas costas da mulher. Uhum. Tá de sociedade com um aí agora. Cismou de aumentar os negócios da festa, trouxe um... Um moreno de barba. É, esse mesmo. Eu vi. Aumentou os negócios da festa pra quem? Vieram me dizer aí na rua que vai ter show de número musical, não sei que porra espacial. Eu vi essa menina cantando lá em São Gabriel. É bom. Bom mesmo. Vou até comprar um presente pro Sam. Sendo não custa agradar. Porque ele é bom mesmo também. É bom. Ah, Santinho é bom. Pesou minha barriga, deu tudo certo pra mim, pra minha filha. Pode até que seja que não seja porque ele rezou, mas... Mas se eu fosse, tu não ficava falando desse jeito. Por quê? Porque parece que tu parece não acredita. Que eu não, aí, que eu não acredito no quê? A gente vive desse trabalho. Ah, que milagre é esse, Diana? Pra cima de mim? Que milagre é esse? A menina eles nunca acharam. Ninguém nunca achou minha irmã, não. Acharam uns pedaços velhos dos vestidos velhos lá, uns trapos velhos na boca de um cachorro pirento. Uma coisa assim pouca. Aí por causa disso fica todo mundo em cima do Santinho mimando, bajulando, babando ovo do Santinho. Chega essa época, pra cima de mim, isso. Santinho, porra nenhuma. Santinho, eu e você que estamos aqui nessa vida de rio aqui trabalhando, ralando todo dia debaixo dessa porra desse sol aí, ó. Trabalho pra cadê gente, o Santinho? Tá, Santinho fica naquela casa lá, não sai, não faz porra nenhuma, não conhece nada. Ah, que é isso, mano? Pô, pra cima de mim? Tu tá sempre aqui, ó, na beira desse fogão aí, eu tô todo dia aqui no rio, porra. Santinho, o que ele tá fazendo agora? Tá todo enfeitado, igual uma penteadeira de puta lá na casa dele, benzendo, benzendo. Ah, Santinho, pai nega dele. Ei. Mãezinha do céu, eu não sei rezar, só sei dizer, quero te amar. Isso que a bicha faz. Bicha que a bicha faz. Azul é teu manto, branco é teu véu. Quero ser sua filhinha do céu. Quero ser sua filhinha do céu. A mulher disse que bicho de caça não engorda, tia. E que ainda é estimulante. Eu sou gorda sendo ansiedade, preocupação. Afinal, ficou o quê? E ainda tenho que servir pro meu marido. Agora ele gosta. Ai, deixa ele calar na boca, que aqui não é lugar pra essas coisas, não. Tive um sonho tão estranho. Tava eu e o pai no meio da mata. Eu tava grande, mas era como se fosse pequeno. E tinha um formigueiro. O pai ficava sorrindo, dizia que eu tinha que colocar a mão ali dentro. Eu, morrendo de medo, tive que colocar. O pai ria cada vez mais. Eu puxei a mão, mas não tinha dor nenhuma. Só ficava as formigas na minha mão. Me dava uma agonia. Aí eu corri até o rio, mas não tinha água. E eu louquinho pra nos fazer das formigas. Era a menina querendo dizer. Ei, das coisas da menina eu sei, viu, tia? Não precisa ninguém dizer o que é e o que deixa de ser, não. Vai, Lúcia, vai. Vai pro outro banco. Pro outro banco. Acordou fora do mundo, meu santo? Parece que botaram o mundo de perna pro ar e botaram com meu santinho dentro, mexeram. Galinha de capoeira é dura demais. Filhas branquinhas pra comer. As de granja. Né, pai? É. Ô, meu santo. Hoje é só uma cervejinha de leve.
Nós mata o pau e mostra a cobra. Colocar uma faixa logo ali na entrada, avisando. Esse ano acho que vem mais gente. Tô sentindo isso. Depois eu vou dar uma olhada lá na beira do rio, averiguar. Vestidinho rasgado que marca o caminho, vamos juntos pedir por um bom destino. Tá crescendo, tá evoluindo. Vai dar certinho. Festa da menina morta com faixa de cerveja. Ah, tá perdido, mundão. Tá perdido, mundão. Tia, tem que crescer na vida, tem que evoluir, tia. Se até o crente da igreja diz que ficar rico não é pecado nem nada, ô, tia. Ainda pego essa galinha, moço. Escuta, escuta. Faz isso, pai. Vai, show, vai, sua rosa, show! Ei, aqui parece mais uma pensão! Se não tiver cuidado, a gente acaba a vida inteira nesse lava-lava, esfrega-frega, cozinha-cozinha. Ei, eu também sou filha de Deus, se é pra samba, eu também quero, meu filho. Vem cá, vem. Tadeu ainda vem separar as ervas do mato? Nem sei se logo. Tô saindo ali. Buscar os cipós da tua coroa. Também viu o pessoal. A coroa de 20 anos tem que ficar bem bonita, bem vistosa. Bem bonita. Depois. A festa da menina morta é festa de quem já se foi. É noite clara pra chorar e se chorar. Lágrimas noite adentro, se o medo imperar, o peito pesar. Pé no chão, olha ao redor, veja quem vem, que o mundo é real ilusão. Olha ao redor, veja quem vem, que o mundo é real ilusão. Mundo real ilusão, mas se o dia nascer azul na mata fechada, quero lhe encontrar deitada, pronta para despertar, pronta para despertar.
Aldiana, tô abençoando porque é pra ti, viu? Só devia ser amanhã a benção da menina morta. Obrigada, meu santo. Que amanhã é tanta gente. Não queria correr o risco de perder a benção. Amanhã mesmo eu compro o presente da queimada da menina. Ah, sei. Meu santo, acha que Romão volta? Ai, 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 Diana. Volta não. Se tivesse voltado, já tinha voltado, minha filha. Ele não é do tipo que sempre volta, é do tipo que sempre vai. Ele só vai, ele vai. Agora só resta a menina. Tem notícia boa pra mim é nunca, né, meu santo? Quando eu conheci esse homem, eu pensei... Nunca vou mentir pra ele, nunca. Nem que seja pra ganhar, nem que seja pra perder. Só é parar de ciscar em terreno arado que as coisas acontecem, Diana. Agora eu vi. Agora tá virando uma palhaçada oficial mesmo aqui. Vou falar, macho. Tá faltando um poder forte. Tá entendendo? E por que tu não arruma uns mijados? E vai encher o saco mais longe. A coisa só não piora aqui, macho. Porque eu sou muito bonzinho, tá entendendo? Porque eu sou muito fraquinho. Purinho, purinho. Tá entendendo, macho? Ô, cidadão, nem te conheço. Quer saber de uma coisa? Vai pra tua casa. Vai tomar um banho, chega lá, ajoelha e reza. Vai rezar, rapaz. Vou mesmo. Vou depois que eu desarmar essa porra que tu fez aqui, ó. O quê? Vai-te embora. Vai-te embora, tá vendo aí? Podia muito bem dormir sem essa. Olha aí. Mas respeite, sujeito. Tu não me conhece. Vai pra casa, meu pai. Eu faço parte dessa porra aqui, seu merda. Pega aí, Lídio. Oh, garoto, isso é jeito. Tava no dia da preparação da festa da menina. O Santinho benzendo lá dentro e tô aqui fora fazendo arruaça, Tadeu. Eu faço parte, porra! Eu vi meu pai vir aqui, ó. Todos os dias da vida dele. A gente dava tudo que a gente podia. A tia sabe, eu sei, né, tia? Eu sei. Vamos pra casa. A tia sabe. Isso aqui já foi motivo de alegria. Calma. Agora vem esse filho da puta. Nem mais um pio, Tadeu. Nem mais um pio. Vai pra casa já. Cuspindo no mundo como se fosse um deus. Olha pra ti. Todo sujo, todo melado, todo rasgado. Amargurando um dia que é bom. Um dia que é bom. Bom por nenhum. Um dia que é bom, sim. Um dia que é bom. Seja ou não seja, acharam a menina. E tu deves um devedor. Acharam a menina. Um grite. Fora do silêncio da tua voz, da tua alma, tua oração, meu filho. Acharam a minha irmã, tia. Vem. Vem, meu filho. Eu vou te dar um banho. Um banho frio, eu te ajudo. Deixa nas braças, deixa que eu levo ele. Vem. Calma, meu filho. Olha, tu tá todo batido. Isso se faz, cadê? Ai, ai, ai. Tá vindo. Ai, ai. Meu santo, meu santo. Espera. Tadeu de novo de respeitando. Tá bebo, safado. É um safado. Ah, meu santo. Também se a gente tivesse aqui um homem que pudesse nos ajudar. Mas não, nós temos que lavar, passar, cozinhar até lutar, meu santo. Foi uma luta. Até a pobre da tia, que é quase uma velha, teve coitada que vai ir pra casa, meu Deus. Ô, Lúcia, menina, vê se tu achas o pai na preparação, que eu tô preocupado com ele. Vai lá. Vai, sua lezeira. Vai, sua lesa. Vai, menina. Vai direto pra escola, hein? Vai ficar na beira do rio, não. Meu santo, e se eu fizesse uma oferenda? Olha, eu... já deu, viu? Abençoe, tá abençoado. Vai, Diana, vai com Deus.
Ela disse que ia trazer esse pó. Até agora, nada. E eu ainda tenho que fazer a coroa pro presente. Diz que não bebia hoje, mas confiança lhe rareia, né? Agora eu quero ver Tadeu aparecer pra separar as ervas. Quero só ver. Teu pai não podia ter aqui já? Mas não. Tá lá na farra, tomando cachaça, bebendo com os parceiros, bolinando as menininhas na maior fusaca. É por isso que tua mãe... Desgraça! Vamos avançando, tanto menos, né? Vem cá. Já tinha disse pro senhor ir pra lá logo, que ele precisa fazer a coroa da encomenda. Terminando a festa. Terminando a festa que o meu filho é o patrão. Ô, Lúcia, não quer dar um mergulhinho na água, não? Vem cá, vem. Melhor ir voltando. Deus está perdido. Deus que me perdoe. Eu mesmo vou separar as ervas do mato. Será que vai ter muita bênção amanhã, meu santo? A menina disse que sim.
Mas tem que ter muito presente pra queima da caminhada. Adel tá cheio de reclamação. Acho que não quer essas coisas na frente da casa. Até brigou com o seu Anderson. Eu não gosto muito do sujeito, não, mas... E brigar? Brigar é coisa séria, meu santo. Ai, ai menina. Ai, minha pressão. Parece que eu vou desmaiar. Está de Anderson aí, não fede nem cheira. E Tadeu reclama muito. Reclama a vida toda. Se ele não quer separar o joio do trigo, separa eu mesmo. Pode largar isso aí, tia. Se não é ele, tem que ser eu. Pode largar, tia. Larga, tia! Me dá um copo com água, meu filho. Água. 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 Acha diferente. Eu tava falando com água, meu filho. Me acha especial? Especial? Claro. Santo. Tu vê as coisas, tu cura. É diferente. Parece feito de nuvem. Alvo que nem farinha. O povo daqui não. É tudo índio. Eu tô tonta. Palminha, nós palminha, mamãe da maminha, o papai da papinha, a vovó da palmadinha na bundinha da noite. Esse é pra você se calar, esse é pra não chorar, esse é pra você aprender, tá bom? Não chore mais, porque senão vai apanhar. Mas a mamãe não vai bater, por quê? Então fica caladinha, fica conformada com tudo, tá bom? É isso, você não pode dizer, mãe tá me maltratando, não pode dizer isso, porque não pode chorar, não pode gritar, senão uma errada demais fica mais rouca ainda, tá bom? Então, nós vamos se preparar pra ir passear. Ha ha ha.
Tu não presta nem pra lavar roupa, nem pra fazer comida. Nada mesmo. E olha que dá vontade de largar a porra na sua cara. Eu digo. Seu, eu me arrependo muito. Muito mesmo. Eu choro no meu coração, mas não é de alegria, mas de raiva tô. Tudo de raiva. Olha que quando o índio fica puto, sabe o que ele faz? Ele mata e come, assa e come, tipo tá assando pirarucu. E é assim que eu vou fazer contigo. E eu vou fazer. Uma vez eu convidei, bora passear comigo, bora trabalhar? Ela disse, dói aqui, dói cintura, não posso nem fazer nada. Olha, tá vendo? Vai me puxar, Vera. Vai me chama mararindé, saraca, chama mararindé, mulher ainda, tá vendo? Agora tu entende, se entender mesmo, se não entender, tô nem aí, tô nem aí mesmo. Tu de raiva dá vontade de largar com água quente aqui nessa porra, não sei o que eu digo. Só você sabe dar, não é mal, eu estou.
errada pras menininhas, né? Vai dormir, pai. Vai dormir que amanhã é cedo. Não consigo dormir uma hora dessa, nada. Você tá dormindo já? Vai, pai, vai, que eu nem consigo ouvir a novela com esse blém-blém no ouvido. Que blém-blém, Santinho? Eu tô modernizando a música da menina. É. Parece que hoje não vem mais ninguém. Não vem mesmo, não. Foi eu quem pediu pra todo mundo recolher. Amanhã é data importante, pai. São 20 anos de menina morta. Amanhã é de dar tudo muito bem, eu não quero estar cansado pras revelações. É, eu vou procurar descansar, que eu tinha que acordar amanhã logo cedo pra matar o porco, cuidar dos espetos. As meninas vêm cantar mesmo, né, Santinho? É, mas só depois do horário das bênçãos e dos presentes da queimada. Pensei na mãe hoje. Sempre penso no dia da menina. Queria lembrar dela. Agora não sei onde coloquei a música da menina. Mas aqui agora mesmo na minha frente, a Lúcia que sabe ela todinha. A tia disse que eu pareço com ela. Assim, de jeito, né? De rosto, não. Só de jeito. Aqui, ó. Sabia. Aqui, ó. Olha a letra aqui. Sabia. Não tô louco ainda. Você viu o carnaval que o Tadeu arranjou hoje à tarde, Santinho? A menina ali bebe, mas não se garante, né? Eu me garanto. É só quando eu fico nervoso. Mas também todo mundo nervoso é a mesma coisa, né? Mas parece que tem uma veia na minha testa que salta, que saltava na testa dela também quando ela ficava nervosa, não sei. Eu me descontrolei. Só que você também fez besteira. E tá grande. Tu achava ela bonita, pai? Pelas fotografias, eu não acho, não. Vamos esquecer isso aí. Eu me lembro que eu achava ela bonita, mas pelas fotos, não acho, não. Tem gente que é assim, né? Fica feio nas fotos. Eu ainda ouço a voz dela de vez em quando. Ela cantando italiano. Ela... Bora! Eita! Melhor churrasco, hein? Ah, esse tá bonito, esse tá bonito. Vamos lá, traz ele pra cá. Isso! Bora, bora, bora! Pai! Disse que eu podia entrar pra adiantar. Tem coisa demais pra fazer ainda hoje, já tá meio que tarde. Essa pia, pai.
tu viu, Lucy? Tá quase pronta. Reclamei pro pai que falta mais cipó. Tá linda mesmo, Santo. O manto também tá cada vez mais bonito. Beleza, Lucy? Pra mim foi tarde ontem. Tô nervoso. Mas também todo ano é assim, né? Parece que eu tô vivendo tudo de novo. Foi o pai que deixou tu entrar, foi? Quem deixou tu olhar o manto? Quem deixou tu olhar o manto, menina? Quem deixou tu olhar o manto? Quem deixou tu olhar o manto? Vai abrir a janela! Vai abrir a janela! Vai abrir a janela! Tia já veio? Ela tá lá fora acompanhando o abate do bicho. Não posso ver que eu tenho pena, ele não vai morrer nunca. Enfeitar o altar ainda hoje de manhã, viu, Lúcia? Antes mesmo da lavagem. E a menina tá querendo muita flor. Muita flor esse ano. Tadeu tá aí fora querendo falar com o santo. É pra sair, Lúcia! Entra, Tadeu. Querendo falar contigo, Santinha. Encoste a porta. Não veio separar as ervas ontem? Tive que fazer tudo sozinho. Isso quem deve fazer é tu. Tá certo, Santo. É que... eu sei. Eu... todo ano eu venho ajudar. O Santo... sabe que eu sempre... Eu tenho respeito. Se é pra falar disso, acho que é melhor dizer logo. É... esse ano eu não venho buscar o Santo. De jeito nenhum, Tadeu. De jeito nenhum. Que a tua cabeça é fraca, todo mundo sabe. Mas eu faço tudo isso por tua conta também. Acha o quê? Que é só fácil? Que é só bom? Passei a vida dedicada a isso, Tadeu. Eu passei a vida. É obrigação tua. E obrigação tem escolha? Não tem não, meu filho. Faz parte da revelação, Tadeu. Faz parte da revelação. Olha aí, tua irmã. Olha como é que ela fica quando tu duvida de mim. Olha como é que ela fica, Tadeu. Quando tu diz não pra mim. Olha pra ela, Tadeu. Sente aqui. Sente aqui, Tadeu. Desmiolado. Tá procurando o quê? Acabar com tudo? Não pensa na tua mãe que tá viva? Que quase morreu no desgosto e que eu salvei o milagre, Tadeu. Eu salvei o milagre. Ô, menino. Meu Deus do céu! Esse porco não morre nunca! Minha mãe do céu! Thank you.
E a mãe? Morreu mesmo? Morreu, cacete! Bateu com a porra da cabeça na quina do tanque e caiu mortinha no chão. E só o Santinho gritar o nome dela e ela voltou. Caralho, fica arrepiado só de lembrar essas coisas. O Santinho sempre vê as coisas. E onde que ela tá? Ela quem? Caralho, a gente não tá falando da mãe. Eu sei lá. Eu sei lá. Pra onde que vão os mortos? Os mortos vivos? Foi assim que o milagre se fez. E a mãe do menino voltou. Foi assim que o mundo chorou. E a roupa da menina ele encontrou. Aprendi a acreditar nessas coisas que dizem assim. Mas não perdeu o filho? Uhum. E pode? Mãe, gente, leia, Santinho. Elza já está triste. Não há nada por igual, nem aqui, nem muito além. É por isso que todos a louvarão. Vamos festejar, e as coisas que a menina falará. Pelo vestido da menina, louvemos. Aqui, diante de mim, eu, pecador, me confesso de ser assim como sou. Me confesso bom e o mal. Os dois no leme da nau nesta deriva em que vou. Me confesso possesso das virtudes teologais que são 13, dos pecados mortais que são 7. Quando a terra não repete que são mais. E confesso de ser homem, de ser um anjo caído do tal céu que Deus governa, de ser um monstro saído do buraco mais fundo da caverna. E confesso ser eu, tal e qual como vim, para dizer que sou eu aqui, diante de mim. A menina. É verdade que ela foi comida pelos urubus? É verdade. O cachorro trouxe os trapos juntinho e colocou nas mãozinhas do Santinho, que fala com os bichos que nem Francisco de Assis. Mais tarde eu vou lá. Vou pedir a benção dele. Não posso? Olha, Guilherme. Não só pode, como deve. Tô achando agora que tem mais porco do que cerveja. Ô, parente, o povo daqui come porco, come? Parente, parente, o povo daqui come de tudo. Ainda bem, né?
menina morta, pra menina morta, pra menina, pra menina morta, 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 pra menina morta. Sabe, Santinha, a barraca ficou pronta. E ficou muito bonita. Muito bonita. Eu vou aproveitar a ocasião e vou dar um pulo lá fora, mas as meninas vão ficar aí cuidando de tudo. O pajé Américo também chegou e, além de todo mundo cuidar da casa, vão cuidar especialmente de você. Eu vou lá fora, mas vou ficar por aí. Tá bom. Veja se não bebe demais, viu? Que isso? Imagina, Santinho. Meu santo, eu acho que é isso. Fazer das 5 até as 9 da noite. Show da gêmea só depois disso. Só até 10h30 só. Tá certo? Pra não atrapalhar a busca. Eu nunca vi. Nunca vi festa de milagre com show de música. Vem cá, vem cá. Tu não abençoou. Só a Diana teve o privilégio. Que cedo ele ficou agoniado. Quero só ver se ele não vai abençoar os da casa hoje. Acredito que os da casa é quem tem mais direito. Nem acho. O seu Cisson tava uma fera comigo. Disse que eu não ligo pra casa, que eu deixo tudo abandonado, que eu só cuido do Santinho. Hoje tá ali, tomando cachaça com os parceiros. Quero ver só hoje. Quero ver. Nervoso. Ele bebe muito. E é mulherengo. Eu avisei. Quem brinca com fogo é pra se queimar. Thank you.
Sei que festa é essa. Que milagre é esse? Santo que é santo faz milagre, minha mãe. Qual que é o milagre aqui? É só um monte de homem bebendo cachaça, fazendo zoada aí no meio da rua. Bem, mas pra eles é um divertimento, pra nós não. Pra eles que gostam é um divertimento, certo. Tem milagre nenhum. Tem milagre nenhum não, minha mãe. Sua menina se foi. Minha irmã morreu, minha mãe, do mesmo jeito. Isso aqui tudo é muito pouco. Tá entendendo? É muito triste. Uhum. Mas a tristeza acaba. Deus dá tristeza depois da alegria. Então nós devemos pensar em Deus, não na tristeza mais. Já passou-se. O que passou-se não volta mais. Em pranto, cobri-me com o vosso manto, com o sangue de Cristo me banho, com o sangue de Cristo me julgarei. A menina, quando andou no mundo, andou curando e rezando, quebrante malfazejo com pano bom e de bens. Deus te fez, Deus te criou, Deus tira esse mal que teu corpo entrou. Deus te fez, Deus te criou. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, me recebeu entre as mulheres, vindo o teu fruto do vosso ventre, Jesus. Virgem louvada em pranto, cobrindo com o vosso manto, com o sangue de Cristo me banho, com o sangue de Cristo me julgarei. A menina, quando andou no mundo, andou curando e rezando. Olha o vestidinho da menina morta. Miserere, menina, miserere. Dessa vez é a festa da menina morta. Tô indo aí. Rebentou. Santinho tá lá dentro, levando a palavra da menina para quem quiser escutar. Ali fala bonito, fala bonito demais. Neném, tal coisa, coisa e tal. Conversa vai, conversa vem. É inteligente, amor. Santinho, né? Cuca, inteligente. Nós mata o pau. Nós mata o pau. Puta que pariu, olha. Tu tem muita sorte. Tu deve ser benzida aí todo dia, se duvidar, hein? Linha branca. Meu filho é linha branca, hein? Linha preta é coisa de magia, pô. De macumba, né? Ô, nojento! Para de estar rindo aí. Olha o teu trabalho. O Chupaco vai ficar rindo, não. Bebendo de novo, né? Uhum. Em vez de estar junto na linda queima dos presentes, tá enchendo a cara. Conhece. Quem é a gente que conhece nessa cidade? Irão cu! Irão cu! Esse aí é o caminho, o boi em mim. É o braço. E daí ele um caralho! Ó, tia. Catu prendeu. Deixa a caô. Quando é aquele índio nojento, hein? O quê? Cariba Puxueira. O quê? Não, não. O que que ele tá fazendo? O que que ele dizeu? Say.
pode ser a estrela da alva que daqui se olha, pode estar morando em Marte. Nunca mais se soube dela desaparecer. Ela agora mora só no pensamento, ou então no firmamento, em tudo que no céu viaja. Pode ser uma papel de seda, ou quem sabe um balãozinho, ou estar num asteroide, pode ser a estrela da alva que daqui se olha, pode estar morando em Marte, nunca mais se soube Ei, moça. Meu filho. Oh, meu filho. Meu santo. Meu amado. Meu filho querido. Meu santo querido. A torneira ainda pinga? Você está sendo muito falado lá em Manaus, viu, Santinho? Ah, sua tia Isabel, sua tia Cidinha mandaram até pedir uma foto assinada. Ah, que bonito. Olha. Mamãe dor, cicatriz permanente, desejo de morte entre os dentes. Ah, que lindo. Oh. Ah, o vestido da menina todo rasgado. Ah, coitada. Coitada. Foi o cachorro que te trouxe, não foi, santo? Aqui de Manaus para pedir. Não, eu vim para agradecer. Eu vim agradecer, meu santo. Eu tô viva.
Você me viveu. Eu tô viva. Você me viveu, meu. Gente que ama, mil coisas, e se perder pela estrada do mundo, e eu que amo. Solo te, io mi fermerò e ti regalerò quel che resta della mia gioventù. Eu sinto muita dor de cabeça. Eu tinha um homem que me batia e nunca que doía tanto. Desde que ele morreu, eu sinto dor de cabeça. Ventre caído eu devo ter. Tem também espinhela. Eu acho que é mal olhado. Enxaqueca aqui nos olhos. Enxaqueca, espinhela. Deve ser quebranto de gente malfazeja. Não é, santo? Tem também dor dos nervos. Fico nervosa à toa. À toa, do nada. Até parece aquela moça da novela, sabe aquela loura? Me dá um nervoso e aí eu fico chorando. Dá um nervoso, uma vontade de beber, pinga. Vontade de fazer bobagem. Tentei cortar aqui com uma faca de cozinha. Mas me pegaram. Quando eu vivia com homem brabo, eu nunca tentava nada. Agora, homem mais bobo, dá nos nervos. Cortou pouco.
Nem deu ponto, nem dói mais. Nem aqui dói mais. Faz tempo. Faz muito tempo. Eu tenho cicatrização boa. Logo depois eu não tinha mais dor, nem casca de dor. Eu tenho isso. Eu cicatrizo. Será que seu pai vai me perdoar? Eu não vim antes por causa do trabalho, da vida, homem brabo. Vim de longe. Vim agradecer e benzer. Me benze. Me benze. Me benze, me benze, me benze, me benze, me benze, me benze, me... Vixe, amanhã de pranto. Vixe, amanhã de pranto. O sangue de Cristo me banha.
Eu quero ouvir mais alto. Boa noite! Sejam bem-vindos à 20ª edição da Festa da Menina Morta. Já já, as Trigêmeas Espaciais. E elas estão aqui graças ao apoio da Prefeitura e da Cerveja Igapó, a Espuma Negra, a cerveja dos nossos amigos indígenas. É ou não é? Esperamos que no próximo ano a polícia apareça para garantir o nosso evento. E agora, elas, as Trigêmeas Espaciais! A raça tupi, a selva, das profundezas da terra nasceu o povo da floresta. Foi desde o panqueimador, curu e raio pra criar a nação indígena. A raça tupi, a selva, madeira, a Amazônia. Império feliz, madeira, Amazonas, o povo branco mudou a raiz, Rio Negro indicando luz, Rio Negro, a noite no espanto, noite linda demais. Nasceu a lua, nasceram os peixes, as aves, nasceu o ar. Nasceu o sol, nasceu a lua, nasceu o vento, os animais, a selva, e a vida vai nascer. A menina não disse nada, não tem. Esse ano não tem. A menina. Ah, cadê meu pai? Cadê tá meu vindo, pai? Tá vindo, já falei, tá vindo. Thank you.
A paz do mundo vai para quem? Para a menina. As graças alcançadas e o de agradecer vai para quem? Para a menina. E os pedidos todinhos, de boca e de papel, para quem vai hoje? Para a menina. É para você, menina, que hoje as coisas vão. Agradecendo o alcançado e o dito pela boca e pelas mãos do santo, que recebe a voz e dá a bênção em nome da menina morta. Em nome de Deus, de Cristo e de todos os santos. Em nome das coisas da mata e das coisas da água, das coisas do vento e das coisas do mundo. E assim que Deus consente e protege aqueles que na menina acreditam. Amém! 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 Para entender o amor que eu recebi. Por meio
cadê eu? Cadê eu? Onde está? E o milagre ainda está por vir. Mistério encantado veio me dizer, só com fé. Tira essa luz aí! Tira a luz do santo! Esse ano... Esse ano, dor é a palavra. Dor é a palavra que a menina disse. Dor é a palavra. A palavra é dor. Porque dor não se deixa. Dor é coisa que se leva. Estar dentro da dor é deixar-se levar para depois da dor. É pular o muro e ver a dor do outro lado. Mas dor não se esconde que ela aparece. A menina nasceu na dor. Cresceu morta e agora pela boca de santinho diz que volta porque não esquece a dor. E esse ano, dor é a palavra. E não é para ter medo, não. Não é para ter medo, não, porque senão vai ser sempre só. A menina disse para não andar distraída em cada tristeza como se não fosse nada. Eu não digo isso por minha causa, eu digo pela felicidade de vocês. Quem tem medo da dor, tem medo do dia e da noite. Tem medo das formigas. Das formigas.
Foi por isso que a menina disse dor esse ano e voltou, pois foi aí que cresceu ela. Vai ficar velha a menina, pois menina morreu. Maria Cecília esse ano teve e falou pouco. Maria Cecília falou pouquinho, bem pouquinho. Foi assim que ela falou. Foi assim que ela falou. A festa da menina morta é festa de quem já se foi. É noite clara pra chorar e se chorar. Lágrimas noite adentro, se o medo imperar, peito pesar, pé no chão, olha ao redor, veja quem vem, que o mundo é real ilusão. Olha ao redor, veja quem vem, que o mundo é real ilusão. Mas se o dia nascer azul, mata fechada, quero lhe encontrar deitada, pronta para despertar,
pronta para despertar. A festa da menina morta é festa de quem já se foi. É noite clara pra chorar, se chorar. Lágrimas noite adentro. Se o medo imperar, peito pesar, pé no chão, olha ao redor, veja quem vem, que o mundo é real ilusão. Olha ao redor, veja quem vem, que o mundo é real ilusão. Mas se o dia nascer azul na mata fechada, quero lhe encontrar deitada, pronta para despertar, pronta para despertar.